Contagem, ou então Caverna do Diabo, ou então Garganta do Diabo, que fica aqui em Curitiba. E eu vou levar vocês junto comigo para mostrar um pouquinho do caminho até lá, né, que vocês vão encontrar quando chegar por lá também. Espero que vocês gostem da viagem e embarquem nessa junto comigo. Até daqui a pouquinho. Demoramos 5 horas para chegar, saímos de São Paulo por volta das 8 horas e a gente chegou aqui 1 hora da tarde. Então a gente vai primeiro almoçar para depois ir para a caverna. Aqui, vou tentar mostrar para vocês, tem um restaurante. E aí no meio do caminho a gente também encontrou a família e agora a gente vai curtir esse passeio gostoso em família. Então sim, caverna é um passeio que a gente pode fazer em família e deve fazer. Eu tô aqui com a Bia e com a Luana, que são minhas... Que são as minhas primas lindas e maravilhosas e a gente vai curtir esse passeio junto. Eu sou a mais linda. Fique bem claro. É, ela é a mais linda. Vamos lá então? Vamos lá. Então dá um tchau agora. Ó, Bia. Ai, meu pé. Pronto. Agora a gente já chegou. A gente vai almoçar. Até daqui a pouquinho. Vamos! Bom pessoal, agora a gente tem uma caminhada de mais ou menos 10 minutos até a entrada da caverna. É, para quem tem criança, principalmente, não esqueçam de trazer repelente porque aqui tem muito borrachudo, tá? Pica mesmo. Pica mesmo, é. Nós somos altamente picados. Muito. E também tem muito limo aqui também no chão, então venham com sapatos que sejam bastante aderentes, não tá? Não vem de chinelo, você vai cair. Não venham de chinelo, que não é uma boa ideia, tá? E roupa, o pessoal vem com roupa bastante tranquila, bastante à vontade, então shorts, roupa de malha, calça jeans, leg, né? Não tem um dress code pra vir pra cá, venha à vontade. Mas não esqueça o repelente. Não vem salto. Realmente, salto não, gente. Não vai combinar muito aqui com um chãozinho de pedra, cheio de limo. É engraçado. Bom, pessoal, aqui é realmente incrível, tá? Esse barulho maravilhoso é de águas. E aqui tem peixes que são cegos, porque eles se adaptaram dessa forma. Então... São peixes que têm olhos, mas são cegos. É realmente magnífico.
já subindo aqui mais uma das escadas. As escadas são bem molhadas, então tem que tomar cuidado com criança. Eu gostaria de mostrar com a outra câmera, mas ela não tá pegando tão bem a iluminação. A gente dá uma olhada nisso. É ou não é maravilhoso? Pra lá não dá pra ver tão bem mais por conta da iluminação, mas é uma sensação realmente indescritível estar aqui. Não é a primeira vez que eu venho, é a terceira vez, mas é como se fosse a primeira, porque a caverna ela se transforma. Então toda vez que quando a gente volta, tem alguma novidade pra gente. Aqui, a gente já sai aqui embaixo, pai. Pera aí, Lu, deixa eu ir aí. Graus depois é hora de dizer tchau pra caverna. É uma experiência incrível. Não mostrei tudo como eu prometi, mas acho que deixei todo mundo com água na boca. O passeio demora, na verdade, uma hora mais ou menos, mas pode demorar um pouco mais ou um pouco menos, depende muito do grupo e do dia. Hoje é dia 26 de dezembro de 2015. Então tem muita gente aqui. Eu tô olhando pra baixo porque agora começou a chover e o terreno tá bastante molhado. Vale muito a pena vir. Convido todos vocês a virem também. Convido todos vocês a respeitarem. Eu só posso agradecer a Deus porque essa é uma experiência incrível. Vai cair agora uma chuva daquela, mas depois de sair de uma caverna com, enfim, algo tão maravilhoso, eu acho que uma chuva realmente é pra fechar o dia e lavar a alma. É isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus e tchau, tchau.